Aí, que hora que é, Cláudio? Fala aí. São 5 e pouco. 5 e pouco. O sol tá como? O sol tá rachando a Como é que cabeça. tá o sol aí, Marcão? Tá brabo, hein? Não sei como é que tá fazendo isso. Roncando. Você tá morto, hein, filho?